Aí, rapaziada, mais uma pérola, mais um que brilha. Nossa, a felicidade tá imensa. Eu achei que eu não ia conseguir tirar esse peixe, porque quando eu acertei ele, não parecia ser tão grande, mas quando eu senti ele na mão, no ferro, com o cabo na mão, porra, eu pensei até que tinha envergado minha flecha, só que não envergou, que ela é inoximola, ela enverga e desenverga. Então eu continuei também preocupado em filmar pra vocês também, que era minha preocupação era que saísse também legal na filmagem. Isso realmente complica. Os amigos aí que fazem vídeo pro YouTube devem ter também essa mesma dificuldade. Você quando acerta um peixe, você fica meio que concentrado só em tirar o peixe, né? Então isso faz com que você se esqueça da filmagem. Mas graças a Deus.
contigo sucesso, estou muito feliz. Será que eu acho outro? Vou procurar outro ali. Nossa, isso é inédito, cara. É só, se eu tivesse filmado, ninguém acreditaria. Isso aí. Vamos que vamos. Vamos para mais um. Peguei a boa dele ali. Thank you.